Oi pessoal, que lugar é esse? Cemitério São João Batista. Nesse cemitério aqui tem muito famoso. Esse cemitério não chega a ser uma Recoleta em organização. Recoleta você sabe aonde está cada um, tem guia turístico. Esse não é tudo isso assim não, mas a gente vai tentar achar aqui umas pessoas famosas que estão sepultadas aqui. Ou melhor, achar o túmulo deles, né? Aqui está o cemitério e aqui está o Cristo Redentor, lindo. Logo na chegada, você pode pedir o mapa. Aqui tem o mapa e tem, sim, o nome de vários deles, né? Vários famosos que estão aqui, são muito famosos, gente. Da literatura, da música, do cinema, do teatro, da televisão. Então, tem aqui a lista e dizendo qual é a quadra que eles estão, tudo isso. Aqui, logo nessa principal aqui, na entrada, a gente já vê o de Tom Jobim, Santos Dumont, e o de Cazuza tá aqui bem perto. Eu vou procurar e mostro pra vocês. Tô vendo o primeiro, Antônio Carlos Jobim. Vou mostrar aqui pra vocês. E o primeiro túmulo que encontro é o de Antônio Carlos Jobim, logo aqui na Alameda principal. Ó, ali tá o portão, Antônio Carlos Jobim. Longa é a arte, tão breve a vida. E é a estádio Luiz Carlos Prestes, Maria Prestes. Maria Prestes, ela faleceu agora recentemente, em 2022, e o corpo dela foi velado até lá no meu trabalho. Olha só que aparato na sepultura de Santos Dumont. E ela fica ali assim, ó. E logo ali tá o Cristo. Olha, aí tá a sepultura do Santos Dumont e a do pai dele também, Henrique Dumont, que era um grande, acho que industrial. Olha aí, pessoal, o pai do Santos Dumont era o rei do café. Gente, na Alameda principal, Tom Jobim tá logo aqui, aí a gente vem aqui, tem Santos Dumont. Virou aqui em Santos Dumont, aqui em frente tem Carmen Miranda e logo ali na frente tem Cazuza. Sozinha seria impossível achar aqui, mas os funcionários são muito simpáticos e vão mostrando a gente. Tem vários funcionários sinalizados com bonezinho azul e eles vão indicando a gente o caminho, gente. E aqui a gente está sempre aqui, ó, olhando para o Cristo. Agora eu estou indo em direção ao sepulcro do Cazuza. Saí da rua principal, dobrei à direita para vir no Cazuza. Agora eu vou para a esquerda até bem lá para o final, que eu vou ir para o final e depois subir para encontrar Vinícius Moraes. A sepultura de Clara Nunes, que fica numa quadra atrás de Cazuza, é uma das mais visitadas. Olha, a sepultura de Vinícius sozinho não achava de jeito nenhum. A entrada está bem para lá. Eu estou aqui bem no final, ó, vocês estão vendo ali que começam. Bora lá encontrar Vinícius de Moraes. É uma sepultura assim mais bruta. Olha, gente. É essa a sepultura dele. Isso. Cadê o nome dele? Vinícius de Moraes. Impossível a gente achar sozinho. Se alguém que eu queria ter conhecido em vida era o Vinícius de Moraes. E estou aqui na sepultura dele. Olha que sepultura difícil de achar. Foi fácil para mim porque eu tive indicações. É sempre bom vir aqui perguntar às pessoas aqui, né? Os funcionários são muito receptivos, eles gostam de ajudar. A entrada tá bem para lá, gente. A entrada tá lá, ó. A gente vem na Alameda principal. Quando chega o túmulo de Santos Dumont, que é um túmulo bem conhecido, a gente dobra, vem pra cá. Quando chega numa, tipo uma casinha, a gente dobra de novo. E aqui a gente dobra mais uma vez. E chego ao túmulo do Vinícius, num lugar bem apertadinho. Nasceu no dia 19 do 10 de 1913. Morreu no dia 9 do 7 de 1980. Tô aqui, um poetinho. E aqui tem um QR Code para informações dele. Olha o de Floriano Peixoto ali, bem grandão. Aquele ali, lá,
Eu acredito que seja dos escritores, da academia. E ainda, no Jardim 2, que fica bem na entrada, bem no início, a gente vê o mausoléu da família Guinle e também a gente vê o túmulo de Irineu Marinho, onde está também Roberto Marinho. Esse cemitério ele foi inaugurado em 1852 por Dom Pedro II, que ele queria fazer um esforço para melhorar as condições de salubridade do Rio de Janeiro. As pessoas eram enterradas em igrejas na época e não havia espaço para tanta gente. Tudo começou a crescer muito, então ele criou este cemitério aqui. Bem, pessoal, esse aqui é um mapa de lá do cemitério. Aqui tem a Rua General Polidoro e a Rua Real Grandeza. A gente entrou por aqui pela Polidoro. Aqui é a Alameda Central. Como eu falei para vocês, aqui é aquela cruz que tem de pedra. Nessa esquina aqui está o túmulo de Santos Dumont. Para mim é o túmulo que mais chama atenção. Por aqui, nessa quadra, está Tom Jobim e um pouco antes Luiz Carlos Prestes. Aqui nessa esquina aqui está Carmen Miranda, e mais para cá tá Bussunda. Dobrando aqui, logo aqui a gente tem Cazuza, e atrás de Cazuza tem Clara Nunes. Virando para este lado aqui, dobrando aqui novamente, e dobrando por aqui por trás, temos Vinícius de Moraes. Nessa quadra aqui está Carlos Drummond, que eu não cheguei a ir lá. E logo aqui no início, nesse jardim aqui, dois, aqui no meio do jardim, mais ou menos, quase aqui no final, está o de Roberto Marinho. Eu passei em torno de 2 horas lá. É tranquilo, é bem legal. Eu estava com um grupo que não queria passar mais tempo, mas é assim que vem, olha. Vem o nome da pessoa, o que, que a pessoa é, qual a localização. A quadra e o número do jazigo. Ou então a Leia 2, as ruas. A Leia, geralmente uma rua, a Leia principal. Não é tão fácil, não, mas tem uns funcionários que vão indicando a gente. Se vocês quiserem ver mais ou menos aqui, ó, vocês podem dar um pause aí no vídeo e ver quem é que tá, quais são os famosos que estão enterrados lá. Esses aqui que eu marquei é porque eu iria passar perto, então a gente ia aproveitar para ver, mas não vimos todos, não.